Os corpos dos jovens que estavam desaparecidos desde o fim de semana no mar do nosso litoral, eles foram encontrados. Hora da gente acionar. A Thaís Camargo tem informação pra gente. Thaís, um ótimo dia. Como é que foi essa busca? Encontraram esses corpos? Conta pra gente. Oi, Riva, bom dia para você, bom dia a todos. Pois é, o corpo do adolescente de 17 anos que se afogou em Matinhos, no litoral do Paraná, foi encontrado pelo Corpo de Bombeiros na madrugada de segunda-feira. O corpo desse adolescente foi encaminhado ao IML de Curitiba. De acordo com o Corpo de Bombeiros, a vítima estava desaparecida desde a tarde de sábado. A família desse adolescente é de Araucária, na região metropolitana de Curitiba, e passava o fim de semana no litoral quando ocorreu o incidente. Bom, de acordo com familiares, o adolescente estava na água com os primos quando foi puxado pela correnteza e desapareceu. O corpo de bombeiros aí foi acionado, as buscas começaram e o corpo desse adolescente foi encontrado na madrugada de segunda-feira. Já em Guaratuba, um jovem de 19 anos também desapareceu depois de se afogar, viu? O corpo desse rapaz também foi encontrado sem vida pelo corpo de bombeiros. De acordo com o corpo de bombeiros, entre sábado e domingo foram registrados 17 afogamentos no litoral do Paraná. Riva. Com pelo menos essas duas mortes confirmadas, temperatura está lá em cima, o pessoal está se arriscando, vamos tomar cuidado, gente. Daqui a pouco nós vamos falar também de Cavas, hein? Na região de Campo Largo acabou acontecendo mais uma tragédia. Obrigado, Thaís.